Com o goleiro Mazzaropi, a bola sobra para Etelvan marcar. Santos 1 a 0. Olha aí o gol do Santos de novo para você. Confira. O nome do goleador, Etelvan. Olha, galera. Estamos no segundo tempo. Lima recebe, avança pela direita, cruza. Ainda não cruzou, não. Vai cruzar agora. Cruzou. O Beck e o atacante chegam juntos e Rodolfo Rodrigues faz uma bela defesa. Bom, agora é a vez de Mazzaropi fazer uma grande defesa. Foi nesse chute de Mendonça. Final, Santos 1, Grêmio 0.